E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy e hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Resident Evil 2 Remake. Estou jogando no PC e agora é o vídeo número 18. Let's go! Vamos que vamos aí continuar essa aventura épica. Vamos lá. A Ada tá meio machucadinha. Vamos dar um suporte pra doçura. Deixa eu ver como é que tá as armas aqui, cara. Deixei alguma coisa no baú. Pera aí, cara. Deixa eu te carregar, Aida. Pessoal que tá assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no like e comentar no vídeo pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Ah, ela tem a pulseira. Agora a gente vai poder passar por ali, né? Bem fácil. Nem sei se falta muito para terminar o jogo. This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination. Esse bonde aqui me faz lembrar de Dead Space. You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice. I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-virus, I'm back on my own. Hey, Leon, trust me? Trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. Right. I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada, you say it yourself. It's a federal case. I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help? Um beijo? Aí sim, hein? Fine. Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for, trust me. Now, arriving at Nest. Go. Please, we don't have much time. You're gonna need this. Okay. Leon. Counting on you. I know. Ah, o bichão ficou todo, né? Ai, ai. Pulseira ID. Cara, onde que era pra gente usar essa pulseira, mano? E agora pra eu lembrar, hein? Tem alguma coisa pra gente pegar? Não tem nada. É o seguinte, cara, eu vou lá dentro, vou dar mais umas beijocas lá na Ada, pô. Se tem alguma coisa aqui em cima. Nope. Legal essa parte, mano. Não lembro se rola um beijo no Resident Evil 2 mesmo. Rola? Não lembro, cara. Tanto tempo que eu joguei, mano. Joguei bastante, mas joguei faz tempo. Olha ela ali, ó. Doçura. Hum.
Nossa, a parte parece Resident Evil 5, né? For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open. Vou esperar, cara. Se ela tá avisando. Welcome to Nest. Enjoy your visit. Investigue o laboratório. É, provavelmente essa é a última parte do jogo, assim, né? A parte do laboratório mesmo. Umbrella Corporation. Ok. Wonder where the G-virus is. Máquina de escrever, mais um baú. Não tem nada pra gente mexer aqui. Registro de sala da soneca. Toby, Sarah. Tá Wayne Lee. Tem a entrada e não tem a saída. É a única que não tem a saída, né? Interessante, mano. Munição de shotgun. Shotgun do mal. Mapa do norte do laboratório. Ok. Plataforma do bonde. Deixa eu tirar uma pizza aqui. Ah, eu vi um comentário num dos vídeos meus que aqueles bonequinhos que a gente estoura são 15 no jogo inteiro. Se a gente estourar todos, a gente ganha faca infinita. Não sei confirmar isso pra vocês. Foi um inscrito que comentou aí. Provavelmente é isso mesmo, né? Aqui não tem mais nada, né? Authorized staff only beyond this point. Guests must refrain from entering. Tá, e agora? Oxi. Pera aí, tem alguma coisa pra gente fazer aqui, não é possível. O que que a gente pegou? A gente pegou aquele documento, aqueles registros lá do pessoal usando a sala de soneca. Provavelmente deve ser essa sala aqui, né? E aí? É uma sala de segurança. Ah, tem mais uma sala aqui, ó. Do lado. Muito da hora nessa calma. Tem bastante zumbi aqui, mano. Ah, perdi dois tiros já. Que beleza. Ah, fala sério, velho. Nossa, que vacilo, mano. What the hell?
the hell? Puta. Não sei se eu mexo com isso. Combustível. Ah, isso aqui deve ser para o lança-chamas, né? Não vou incomodar ali. Ah, não tem jeito, cara. Eu vou ter que passar por ali. Tem uma escada ali, né? Ah, fala sério, né? Eu fico com dó de gastar o bagulho. Ai, que bosta, mano. Deixa eu fazer logo o que tem que fazer, porque senão eu tô ferrado. Aliás, eu não, nem sei o que tem que fazer, né? Eu tô... Olha, aqui tinha munição, velho. Pólvora grande. Vacilei. Difícil atirar na cabeça, mano. A movimentação deles é bem estranha, é diferente, mano. Foda-se. Tomar no cu. Como é que entra ali? Oxi. Ah, não dá pra entrar lá ainda. Pólvora grande. Tá, aquilo ali era a munição da lança-chamas. Essa lança-chamas parece a da do Resident Evil 7 mesmo, né? Deixa eu ver se meu... Tá. Faquinha. Que merda, mano. Sala da soneca. Aquela porta fechada, não tem jeito. Munição.
Regulador, lança-chamas, ok. Isso aqui deve dar pra combinar com lança-chamas, né? Lógico. Só não sei o que que muda. Examinar. Faz o combustível durar mais, legal. Então, armaria, não sei pra que esse armário se não tem nada dentro. Chip eletrônico. Pode ser útil. Combina. Ui, ui, ui. Que delícia, a pulseirinha ficou tunada. Isso aqui. Oxi. Bom. Umbrella. O que que a gente tem que usar aqui, cara? Muff, muff. Bom, provavelmente a gente vai ter que voltar aqui depois, né? Com alguma chave, algum componente pra poder colocar aqui. Sendo que aparece a opção pra gente pôr um item. A gente não tem esse item ainda. Não posso esquecer dessas letras. Agora ele tá aberto. Sala da soneca ainda tem alguma coisa. Disjuntor. É, agora só não resta aquela outra sala do outro lado, velho. Aqui não tem mais nada pra gente fazer. Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East Area. Área Leste. Cara, eu tô com muita coisa aqui. Pera aí. Muitos itens aqui, hein, cara. Deixa eu guardar. Vou guardar o filme também. Pólvora ainda não. Gravação das forças especiais. Alfa para Fantasma. Alvo seguindo em direção à área oeste. Deve buscar o vírus G e o agente antiviral. Aqui é Fantasma. Entendido. Ponto de encontro será O3. Aqui é Alfa. Cheguei ao destino. Entendido. Espere algo. Aqui é Alfa. Alvo à vista. Ele vai abrir o cofre. Entendido. No aguardo do sinal. G vírus à vista. Vamos entrar. Dr. Birk. Venha conosco. Sem escândalo. G virus is in the west area. Got it. Área oeste. Pera aí, que é um lugar que eu tô vindo pela primeira vez, tá, galera? Deixa eu ver o que tem pra fazer aqui.
lado esquerdo primeiro. E aqui o que que é? Certo. Senior staff clearance required for bridge access. Aprimora a pulseira. Ah, tá. Não tem jeito, cara. Só por ali mesmo. Sem querer eu fiz o bagulho certo. Tem que aprimorar ainda mais a pulseira. Que é isso? Opa. Temos um baúzinho aqui. Pólvora. Pequena. Tá, temos duas portas. Ainda não. Não dá pra pegar nada. Agora eis a questão, pra onde eu vou? Onde eu saí, né? Fechada. Não temos opção, é só por aqui mesmo. Porra é essa, mano? A pulseira onde tá, ó. Jesus. What happened here? Como é que pega essa pulseira? A gente vai ter que dar a volta, né? Que beleza. Senior staff clearance required for computer access. Tudo bloqueado aqui, cara. Ai. Alguma coisa me diz que eu vou precisar da lança-chamas aqui. Ó a merda aqui, ó. Ó. Que isso? Eu acho que eles não entram aqui, né? Tá, tem mais uma porta pra sair aqui. Pronto, tinha que ter alguma coisa aqui, né? Por enquanto eu não vi nada que possa ter, a gente pode usar aqui não, mano. Pera aí. Documentos.
Esgoto. SZF. Bom, eu acho que a gente não tem acesso ainda a essa senha, né, cara? Não tem o que fazer ainda. Então não adianta ficar. Dispensing solution now. Dispensando solução. Container. Que é esse container? Ah, eu vou ter que voltar lá e usar no... Deixa eu ver o que que é isso, pera aí. Examinar. Vazio. Terminal de controle. Onde eu tô aqui, né? Sistema de expulsão de solução. Eita lasqueira, pera aí. Ai, ai. Pegar um house aqui. Aqui tem uma parte que eu não explorei ainda, né? Inventário cheio, então combina. Não adianta, eu vou ter que voltar lá na... Mano, antes de vir aqui, eu vou ter que ir lá no baú, galera. Não tem jeito. Muita coisinha. Deixa organizado aqui. Cartuchos de espingarda. Vou
Tá fazendo um barulhinho porque eu tô chupando um house aqui, tá? Beleza? lança chamas químico. Realmente não sei agora o que tem que fazer. É, na verdade eu sei, mas eu precisava de espaço aqui, né, no inventário. Mas beleza, mais um vídeo gravado, espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar no vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!